Vamos então começar com o primeiro relato de hoje, que eu já não posso ler em voz alta essa parte, que é: Em nome de Jesus, saia. Deixa eu ver aqui o que que tem aqui para mim. E aí, eu conto o relato, já fiquei com medo, já não quero mais contar. Começa, qualquer coisa para. Mas eu acho que não. Pelo que eu bati o olho, desci. É? Não fala nome de entidade, nada aí, tá? Se tiver. Tá, não, é porque é o seguinte, ele fala assim, que antes de começar o relato. Oh, meu Deus, já bateu a porta, ele não é a gata. Que antes de ler o relato, é para pedir para todo mundo que tá escuta, o povo já vai desligar. Que é para pedir para todo mundo que tá assistindo para fazer o sinal da cruz e solicitar proteção ao divino. Filho, você é tão pesado, eu não vou contar não. Já teve um que o cara mandou por carta e ele falou que era para rezar, para não sei o quê, pra... Aí eu falei, eu não vou contar o vivo não, então. Não, eu não queria nem ler mais o relato. Falei, então, você é tão assim pesado, eu vou ler e abrir isso aí. Bom, mas não sei. Vamos lá, né? Que Deus nos proteja e vamos lá. Vocês também aí vão pedir proteção e vamos ler o relato. Tá. Frase inicial de intercessão. Vamos lá. Então, começando o relato. Em nome de Jesus, saia. Sua visita não mudará o que sempre me guiou. Se um dia possuí o sol, jamais deixarei de ser habitado, a menos por um fio de luz. E com fé no que me conduz, esta luz cercará os que se farão conectados neste momento. Vindo ao mundo em 96, sou. Deixa eu só ver se tá certo que esse. Tá, os nomes estão trocados, né? Só faltava também, né? Tá, ele já falou no início. Falou? Bom, vindo ao mundo em 96, sou Levi, o primeiro e não idealizado filho de um casal menor de idade de personalidade forte. Que já não quebra mais o pau, pois o Cupido teve a decência de descolar a amarração desde os meus 2 anos de idade. Graças a Deus. Gente, tive a minha chegada, né, o meu nascimento, na amada terra onde se frita ovo na calçada, Mossoró. Arranjada pela vozinha materna que escondeu os contraceptivos da filha santificada, leia-se Ariana. Em prol da realização do seu desejo, um neto. Gente, jura? Ela escondeu os contraceptivos da filha para ter um neto? Bom, o qual patenteou de seu. E como se não bastasse a posse, ainda acrescentou o nome ao domínio: seu galego. Tudo certo, falecida vozinha. Cheiro no coração. Bom, resumida a novela. Parido à força, contarei-lhes o que me ocorreu em meados de 2012, aos 16 anos de idade. Sintam comigo a força do que está além do entender. Para que possam compreender o desenrolar do relato, é preciso contar-lhes que me sinto ligado à religiosidade desde muito cedo. Não erro ao dizer que possivelmente desde os meus 9 anos de idade. Cheguei a participar de inúmeras denominações durante os anos. Frequentei várias e até tentei ser da Igreja Católica, denominações pentecostais, digamos assim, cristãs pentecostais, assim que a gente diz, evangélicas. E até tentei ser da Igreja Católica. Porém, em nenhuma dessas eu me senti verdadeiramente realizado. Não sei explicar, mas a sensação era de faltar algo no lugar. Foi apenas aos 11 anos de idade que eu consegui, enfim, me sentir identificado com uma. Apesar de nunca tê-la visitado até aquele momento. Esta foi a igreja tal. A identificação foi tão instantânea que pedi à mamãe, visto que estava morando com ela e meu padrasto, para me levar às reuniões o mais breve possível. O que felizmente ocorreu no dia seguinte. Pois ela tinha sido positivamente surpreendida. Nunca esquecerei, pois foi especial.
Compreendido esse processo que tange a espiritualidade, podemos nos transferir para 2012, onde ainda era evangélico desta denominação, a denominação tal aí, que ele se identificou. E ocorreu a situação do relato. Morávamos num terreno da sogra da minha mãe, que é dividido em quatro casas, sendo duas delas as entradas e duas delas ficando no fundo do quintal. Os que moravam nas de trás tinham como única rota de ida e vinda a casa da boneca Chuquinha. Sogra de mamãe. E infelizmente eu era obrigado a fazer este percurso a todo momento, pois vivíamos numa dessas que ficavam no fundo do quintal. Aí ele colocou aqui que é a boneca Chuquinha. Mas não sei, porque a sogra deve parecer a boneca Chuquinha. Bom, na casa ao lado vivia Cibele, cunhada do meu padrasto, que já tinha seus 35 anos, mais ou menos. Vivia junto de sua filha e marido. Por ser nossa vizinha e, consequentemente, vê-la todos os dias, éramos bastante apegados e amigos, conversando quase todos os dias, de tudo um pouco. Aí aqui ele explica como que era. Calçada, aí tinha a casa da sogra, da Chuquinha, da sogra da mãe, é isso? E aí você saía para um quintal lá, comunitário, lá atrás. Aí tinha outra casa aqui do lado, um depósito na frente, a casa atrás. Aí lá no fundo, depois do quintal, tinha a casa de uma e a casa dele. Tá. Naquele ano, estava cursando... A casa da Cibele era do lado dele lá. Naquele ano, estava cursando o terceiro ano do ensino médio, à tarde, numa escola estadual que ficava cerca de 6 minutos caminhando de minha... 6 minutos caminhando de minha casa. Neste dia, lembro-me de sair para a escola faltando aproximadamente 10 para 1 da tarde, que é o horário para a abertura dos portões. Ao chegar na escola, sentei-me e passei a assistir a primeira aula. Na terceira aula, eu senti em um determinado momento que eu deveria baixar a cabeça e clamar ao Senhor por proteção para Cibele. Era como se eu ouvisse dentro de mim alguém dizendo: Levi, abaixa a cabeça e peça ao Senhor proteção para Cibele, pois ela está precisando. Não tinha algo além do sentimento de intercessão. Não fazia e ainda não faço ideia do que estava acontecendo com ela naquele momento. Porém, fiz o que havia sentido e tornei a estudar normalmente. No final da tarde, retornando para casa, me peguei pensando no que havia acontecido e decidi contar a Cibele assim que a visse na parte de fora da casa. Quando cheguei em casa, coincidentemente, ela estava levando alguns pratos no quintal compartilhado. Quando me avistou, iniciou a conversa, dizendo: Oi, Levi, preciso conversar contigo urgentemente, meu filho. Deixe o seu material em casa e volte aqui. O que te contarei é sério e não sei explicar o porquê de ter acontecido. Você não acreditará, foi assustador. E eu repliquei com um tom de dúvida, sarcasmo e um pouco de... Já até imagina a marmota da vez. Marmota é tipo uma palavra utilizada no Nordeste para dizer que algo está muito vergonhoso ou exagerado ao ponto de soar palhaçada. Então eu disse: Pois conte, mas faço ideia do que vem nessa história. Bom, deixei o material em meu quarto às pressas, pois estava curioso para saber o que tinha acontecido de tão urgente e cabuloso, ao ponto de vê-la visivelmente aflita. E chegando perto dela, ela riu da minha expressividade e entusiasmo e disse: Olha, agora é ela contando. Ela falou: Olha, fui passar a tarde na casa da Maiara, que é uma irmã que costuma se manifestar aleatoriamente sem motivos aparentes. E decidi levar uma dessas rosas do propósito da igreja, né? E ela frequentava às vezes a igreja. Chegando lá, chamei-a no portão, o portão da casa dela era daqueles abertos. Chamei ela no portão e logo ela apareceu na porta segurando uma faquinha de cortar pão. Estava aparentemente normal, até estava comendo alguma coisa.
veio até mim, abriu o portão e me pediu para entrar. Em seguida, eu notei que ela estava trancando o portão na chave. E ainda passou uma corrente com cadeado em volta para, segundo ela, não ter perigo de alguém entrar sem que percebêssemos. Bom, até aí tudo normal. O problema começou quando entramos na cozinha, onde ela havia deixado metade de uma melancia que estava comendo. Ao sentarmos à mesa, eu decidi mostrá-la a rosa que havia levado para dar para ela. No entanto, assim que levantei a dita rosa, eu me arrepiei dos pés à cabeça e tive certeza, naquele momento, que de normal nada havia naquela situação. A Maiara, que segundos atrás aparentava estar normal, comendo sua melancia, passou a me olhar com uma expressão de raiva e dizer, apontando a faca na minha direção, que era para eu sair da igreja, pois ela não era de Deus e que aquela rosa não servia para nada. Falou também que os pastores daquela congregação eram ladrões e charlatões que me levariam ao inferno com os ensinamentos deles. Nesse momento eu fiquei espantado. Agora é ele de novo contando. Nesse momento eu fiquei espantado com o que a Cibele acabara de contar, pois estava recordando-me do que eu senti na aula. Tentei falar na mesma hora, porém ela me pediu para deixá-la finalizar o relato, sinalizando com a cabeça, permiti então que desse prosseguimento. E ela continuou. Levi, depois que ouvi tudo aquilo, notei que eu não estava mais falando com a Maiara, não. E tentei sair de lá da forma mais natural possível. Porém, a entidade notou meu medo e disse, o que foi, neguinha? Não está me reconhecendo? Está com medo por quê? Sabia que quando estão Levi e você conversando sobre demônios, estou lá os observando? Para falantes que se dizem corajosos, vocês até que são bem fáceis de assustar. E riu de forma debochada, zombando da minha expressão, que já não era mais de medo e sim de desespero, pois a dita estava empunhando uma faca. Nessa hora eu a interrompi e disse, meu Deus, e como você conseguiu escapar disso, mulher de Deus? Que situação difícil! A Cibele parou, pensou e respondeu, você entenderá daqui a pouco, me deixe concluir, a presepada. E aí eu respondi, tudo bem, continua. Então ela continuou. Falei que não estava reconhecendo, o que é mentira, né? Falei que eu não estava reconhecendo quem estava ali, não. O que é mentira, pois como sabe, eu convivo com essas pestes desde cedo. E respondi, menina, que oração? Nossa, já está ficando noite, eu vou embora, Maiara. Vou levar a rosa, já que você não gostou dela. Outro dia eu venho para conversarmos um pouco mais. E me levantei com todo o cuidado do mundo. No entanto, a entidade riu e disse, neguinha, nessa tarde iremos juntas ao inferno. Entrei em total desespero. Não existia mais tranquilidade e naturalidade naquele jeito. Corri para o portão de entrada, achando que conseguiria escapar. Ledo engano. A peste havia trancado tudo e ficado com as chaves o tempo inteiro. Não me atentei a essa armadilha. Já era a entidade desde o começo. Não tinha como sair dali. No auge do desespero, passei a chacoalhar o portão e gritar por socorro. Mas como sabe, né, a Maiara mora numa rua praticamente deserta à tarde. Não tinha uma pessoa transitando naquela rua que pudesse me ajudar. E não, a não ser uma senhorinha que estava passando em frente da casa que simplesmente nem deu trela pro meu desespero. Ela apenas parou, olhou e deu continuidade ao seu percurso. Já me considerando morta, olhei para a porta de entrada e pude escutá-la vindo em minha direção, devagar, debochando, dizendo, não tem como fugir, neguinha. É hoje que tu descerá comigo. Numa última tentativa de escapar, eu corri para uma janela que fica no corredor que dá na cozinha, na esperança de conseguir pular por ela. No entanto, era muito pequena, não dava para fazer isso. Quando busquei ver aonde aquilo estava, eu vi que estava olhando para mim e rindo, na outra ponta do corredor.
Nesse momento, eu senti que eu não ia conseguir escapar dali. Realmente, eu não tinha como fugir. Então, utilizando a única coisa que restava, parei, fechei os olhos e, chorando, eu orei. Meu Deus, por favor, proteja-me desse demônio. Não o deixe me matar. Eu sei que eu não sou obediente à sua palavra, mas não me deixe morrer assim. Após alguns segundos, comecei a escutar um barulho, como se estivessem conversando em minha frente. E sem compreender bem o que estava acontecendo ou de quem eram as vozes, eu decidi abrir os olhos calmamente para ver o que era, quem eram e de onde era aquilo. Levi, você não acredita no que eu vi. Apreensivo e arrepiado, eu perguntei: o que você viu? Eu lhe garanto que eu vou acreditar. E ela, lacrimejando, mostrando-me os braços arrepiados, respondeu: eu te vi em pé, na minha frente, com a mão estendida para ele, dizendo: você não chegará perto dela, demônio. Daqui você não passará. Em seguida, gritou: em nome de Jesus, saia. E ele saiu. Pisquei os olhos para ter certeza que eu não estava delirando. Porém, ao piscar, eu não te vi mais na minha frente. E ouvi a Mayara dizendo: o que está acontecendo, Cibele? Por que você está chorando? Por que a gente está no corredor? Eu não lembro de estarmos aqui. Foi quando percebi que já não era a entidade que já não era a entidade e que eu conseguiria voltar para casa. Expliquei a ela de forma resumida o que tinha acontecido, entreguei a rosa e vim embora. E eu cheguei há pouco tempo. Bom, nesse momento, agora é o moço de novo nos contando. Nesse momento, eu senti vontade de chorar, pois fez sentido aquele sentimento de intercessão ocorrida na aula. Disse então que aquilo era muito estranho, pois na aula havia sentido em meu coração uma mensagem dizendo: feche seus olhos e peça proteção para Cibele. E assim eu fiz. Com lágrimas escorrendo aos poucos dos olhos, a Cibele me disse: eu não acredito, Levi. Será que Jesus te usou na escolha? Será que Jesus te usou na escola para me ajudar? Não seria a primeira vez que você me ajuda nos aperreios, meu filho. Sempre lhe disse que tu é um instrumento de Deus, não só em minha vida, mas de todos que contam com a sua ajuda. O inimigo pode até estar ouvindo a nossa conversa agora, mas ele sabe que não pode te tocar, mesmo se quisesse, pois você tem Deus como seu escudo. Por isso, eu confio em suas orações. Bom, nos arrepiamos, agradecemos a Deus pelo livramento e entramos em casa para darmos continuidade ao nosso dia, pois a honra deste livramento não é minha, e sim de quem tem autoridade absoluta para usar quem quiser, quando quiser e onde quiser. Bom, seja quem for ou qual nome for, obrigado por nunca nos abandonar nas piores horas da vida. Abençoados sejam todos os assombrados, fulano se despedindo da terra. Até mais. Um beijo para você, muito obrigada pelo relato. Ui, fiquei com medo até aqui de contar, falei, vai meu negócio aqui. Mas, gente, então essa moça... Ela tem um canal aberto aí, vira e mexe, e a torta direita desce uma entidade nela, né? Olha que perigo. Olha que perigo. Ela tava com uma faca na mão, entidade... Que entidade é essa, gente? Por que ela encanou ali com a moça? Queria levar a moça pro inferno? Por quê? Que perigo. Essa moça tem que se cuidar, fechar aí alguma coisa, canal, porque... Olha só, com uma faca na mão, né? Que coisa é essa? Aí eu paro pra pensar... Quantos crimes às vezes não acontecem que seja meio que de ordem espiritual? Esse aqui. Bom, deixa eu dar um beijinho aqui pro pessoal. Guerra de bruxas, maledites.
Deixa eu ver se é um moço, uma moça. Acho que é um moço que nos conta. Ok, ele diz que está sem nomes o relato. Vamos lá. Olá, Ana Mateus, e olá a todos os assombrados. O meu nome é Fulano, tenho atualmente 27 anos e moro em Minas Gerais. Hoje vou contar um relato que aconteceu comigo e com a minha família há mais ou menos 2 anos atrás. É um relato totalmente verídico que marcou muito a minha família, principalmente por ser algo que nunca esperaríamos vindo de pessoas que tínhamos um grande carinho, mas que se revelaram verdadeiras cobras traiçoeiras em nossas vidas. Em minha casa morava eu, Fulano, minha mãe, minha irmã e meu cunhado. Minha mãe acredita no sobrenatural somente quando isso pode de alguma forma afetar a negatividade. Hã? De alguma forma pode afetar. Peraí. Isso somente quando isso pode de alguma forma afetar a nega. Afetá-la. Isso pode de alguma forma afetá-la negativamente, como por exemplo, inveja, olho gordo, orações contrárias. Depois eu vou mandar um relato sobre orações contrárias para você. Chega a ser engraçada, de tão absurda que é a história. Mas a minha mãe não é paranoica com isso, não. Ela só fala, tipo, tá repreendido e pronto. Já a minha irmã, que é do signo de Áries, acha tudo isso uma palhaçada. Meu cunhado morre de medo, mas adora saber sobre o mundo espiritual. Eu, Fulano, sou bruxo, pratico há quase 10 anos e tenho muitos relatos sobre o meu caminho espiritual. Alguns eu fui o herói, entre aspas, outros a vítima e em outros o maledito. Eu vou mandar depois o meu relato sobre a amarração quebrada. Nem eu fui uma. Ah, sobre a amarração quebrada. Nesse eu fui o maledito. Ok, aguardaremos o seu relato. Nesse relato que eu vou contar aqui, eu também fui a vítima, o herói e o maledito. Nesse relato aqui, agora é isso? Nesse relato que vou contar, eu também fui a vítima, o herói e o maledito. Vamos ver o que que é isso aqui, gente. Minha família, por parte de mãe, é muito grande. Mas com o tempo e por causa de brigas, de fanatismo religioso, ameaças em nome de Deus e orações contrárias, fomos nos separando. Ficou insuportável os almoços e jantares com a família inteira. Por conta disso, nos aproximamos mais de amigos e sempre os recebíamos em casa. Tínhamos muita amizade com a família da ex-esposa do meu primo, vou chamá-la aqui de Maledite Nova. Que era constituída pela ex-esposa do meu primo, a Maledite Nova, sua irmã, Maledite Velha, seu namorado, a mãe delas, a Maledite Idosa e o pai, idiota mesmo. Ai, meu Deus. Mostravam-se pessoas agradáveis, amigas e com uma mente aberta sobre vários assuntos. Ao contrário do meu primo. Tá. Ao contrário do meu primo, que é um mau caráter de mão cheia. Eles passaram a estar em churrascos, comemorações mais íntimas, almoços de domingo e era ótimo tê-los por perto. Mal sabíamos da guerra que enfrentaríamos. Bom, o mais importante. Cadê? Onde estou? Ok, a Maledite Velha adorava falar que ela era da Umbanda e sempre fazia proselitismo para que sua mãe, Maledite Idosa, e sua irmã, Maledite Nova, também começassem a frequentar os cultos e reuniões. Sempre dizendo as maravilhas que a Pombagira podia fazer por elas, que as Pombagiras, enfim, adoravam cigarros e ela dava perfumes para elas, etc. Não tínhamos preconceito contra ela porque eu sou bruxo e a minha mãe, irmã e cunhado só achavam que ela estava deslumbrada demais com isso e que era somente empolgação.
Mas o mais importante, nunca, nós nunca a tratamos mal por conta de suas crenças. Nunca desdenhamos dela e nunca fizemos cara feia diante das suas falas sobre os terreiros, as entidades. Não só respeitávamos. Um adendo, Ana. Eu pratico bruxaria, sou bruxo. Elas praticavam magia da Umbanda, umbandistas. São práticas, entidades, crenças e modos de ver a vida diferentes. A prática da bruxaria tem todo o seu ritual e poderes centrado nos deuses e neles confiamos as nossas vidas. Em um jantar aqui em casa, minha mãe reparou que a maledite idosa olhou para ela de forma estranha. Mas relevou, pensando que fosse somente uma impressão ou que ela poderia estar olhando de fato para ela, mas que estivesse pensando em algo totalmente diferente naquele momento. Ou no mundo da lua mesmo, sabe? Algo assim. E ficou por isso mesmo. Meses depois, minha mãe começou a ter muitas dores de cabeça e dores na coluna, como se tivesse levado uma surra. Mas confiou que fosse somente o colchão de sua cama que estava duro demais ou uma posição ruim que tivesse feito isso. Estranhamente, a família das maledites começou a se afastar e também reparamos uma frieza da parte delas sobre nós. Eu, desconfiado, olhei em meu tarô para saber o que estava acontecendo. E pasmem, o tarô me revelou traição, armadilhas e aconselhou a me afastar das maledites. Só que eu havia emprestado um livro de magia para elas. Era um livro sobre magia de amor dentro do contexto da bruxaria, que tem a ver com o relato que eu vou mandar sobre a amarração quebrada. Eu sei que eu não sou santo, mas quem que está... eu sei que eu não sou santo, mas quem que está encarnado aqui é, né? Mesmo assim, não dava direito para elas nos fazerem mal, se tínhamos um grande carinho por cada uma delas e por sua família. Sempre as tratamos com muita amizade e respeito. Bom, então decidi ir até a casa delas para pegar o meu livro de volta. E mandei mensagem para a maledite nova, falando que eu precisava urgentemente do meu livro e que já estava indo buscar. Ela disse, ok, pode vir. Saí de casa recitando vários encantamentos de proteção em latim. E cheguei lá com todos os meus escudos espirituais prontos a me defender. Cumprimentaram-me, convidaram para entrar e me ofereceram um café. Óbvio que graças ao tarô eu já estava esperto com elas, eu não aceitei. Só disse que eu precisava ir embora porque estava esperando uma visita em casa. Peguei meu livro e já fui me despedindo. Até aqui eu achei que tudo tinha acabado, que a nossa única ligação havia sido rompida. Engano meu. Alguns dias depois, a cabeça da minha mãe foi só piorando e piorando. Não sabíamos mais o que fazer. Não existia Covid para dizer que poderia ser uma suspeita na época. Ela já não estava aguentando fazer nada e não aguentava ir para o trabalho, pois já estava ficando debilitada de andar por causa da dor na coluna. Ok. É que ele falou dor de cabeça ali, enfim. Foi aí que eu me toquei que isso poderia ser um ataque espiritual vindo das maledites. Fui verificar junto ao tarô e realmente era um ataque espiritual. Nesse dia estávamos todos em casa. Já estava anoitecendo e a minha mãe só piorando. Minha irmã cuidou de dar mais remédios para ela. Meu cunhado tinha um compromisso já marcado com os amigos do futebol. Que inclusive minha irmã disse para ele não ir. Mas como a teimosia é grande, ele foi sem ela saber. Eu, sabendo do que realmente se tratava, fui para o meu templo pessoal de bruxaria, que é um cômodo à parte na minha casa. E comecei a estudar o que poderia ser feito e, por sorte, era noite de lua cheia.
Eu tinha à minha disposição todo aquele poder da lua para usar como um contrafeitiço para o mal que estava rodeando a minha irmã. Comecei um pequeno ritual usando velas, espelho, sal, ervas e uma representação da minha mãe em forma de boneca. Comecei transmutando toda aquela energia, o que era para causar o mal, passou a trazer cura e saúde. Mas a resistência do que enviaram contra nós era forte, e então usei o poder da lua para desviar o ataque para longe dela. Qual foi a felicidade que deu? Qual foi minha felicidade quando vi que deu certo e ela começou a ficar melhor e a dor começou a diminuir? Mas infelizmente o ataque pegou em outra pessoa. A energia negativa foi desviada para longe, pegando no meu cunhado, o único que estava fora da casa naquela noite, lá no campo de futebol. 20 minutos depois do meu ritual, recebemos a ligação que o meu cunhado havia batido a cabeça e desmaiado. Não sabiam se tinha dado traumatismo craniano e chamaram a ambulância. Fizeram exames e eles viram que a batida foi tão forte que ele havia quebrado o osso acima do olho. Aqui? Frontal? Ficou fundo esse local no rosto dele, como se tivesse um amassado, ficando um buraco. Por pouco não aconteceu o pior. Mas, gente, que batida de cabeça foi essa? Contei tudo para minha família sobre quem tinha feito isso, sobre o que o tarô havia falado e pedi desculpas ao meu cunhado por ter pego nele toda aquela energia negativa. E ele, impressionado, riu, dizendo que infelizmente ele foi a vítima. Minha mãe ficou muito chateada e impressionada pelo fato de que as maledites queriam realmente matá-la. Durante a semana, comecei a me disciplinar mais com a defumação e a limpeza da minha casa para acabar com qualquer resquício de magia negativa que ainda pudesse estar ali. E fui cômodo por cômodo expulsando todo o mal. Na noite daquele dia, após já ter ido dormir, eu me vi em sonho fazendo novamente a defumação na minha casa. Mas me dei conta de que aquilo era um sonho lúcido e uma mulher com um vestido rodado, descalça e descabelada, me olhou e disse sobre a minha defumação: "Você não pode fazer isso." E eu disse: "Não posso o quê, minha filha? Agora que eu vou fazer mesmo, você vai ver." Agora que vou fazer mesmo, você quer ver? Toma, fumaça! Ana, o espírito daquela mulher no meu sonho saiu correndo para dentro da minha casa e se escondeu. Quando eu passo na janela da minha sala, em sonho ainda, ela pula em cima de mim e fala: "Seus deuses não podem te ajudar." E eu falei: "Podem sim e vão." Chamei por eles, empurrando aquele espírito, e pulei em cima dela, no que ela simplesmente evaporou, deixando só aquele vestido no chão. Acordei sentindo que havia acabado de passar por uma guerra espiritual no sonho e que a minha defumação havia dado certo. Minha mãe, já melhor, foi tentar descobrir com as amigas da maledite se ela havia dito alguma coisa que pudesse servir como possíveis motivos para o afastamento e o ataque espiritual. Ela ficou sabendo que a maledite idosa começou a desenvolver uns ciúmes da minha mãe com o marido dela. Ana, minha mãe nem olhava para o marido dela. Ele já era idoso e não era bonito, não. Minha mãe é nova, tem 43 anos ainda. Tem 43 anos ainda e tem seus namoradinhos, tá? Não precisa ficar de olho no marido alheio, não. E velho ainda por cima, e feio. Ah, mas eu me tornei um maledito. Eu fui buscar vingança. Em uma noite de lua minguante, chamei todos os meus ancestrais e os deuses da noite. Pedi retaliação e exigi um retorno. Foi uma noite exaustiva, mas com resultados promissores.
O marido da maledita idosa descobriu que ela estava tendo um caso com um homem mais ou menos 20 anos mais novo e que morava no mesmo condomínio que eles. Olha só, com ciúme do marido e fazendo as coisas. Ah. O marido da maledita idosa a expôs para o condomínio inteiro, mandando ela para fora de casa, xingando ela daquilo para baixo. Ela saiu levando as mudas de roupa nas mãos e completamente humilhada. Ha, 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 risada de bruxa. Hoje em dia, não temos mais notícias das maledites. Eu não sei se reataram, se estão bem ou se aconteceu mais coisas. Sabemos somente que não colocamos mais ninguém assim em nossa casa e em nossas vidas. Somos mais cuidadosos com tudo isso e eu passei a desenvolver mais a minha magia para evitar quaisquer novas situações como essa. Obrigado, Ana, pela oportunidade de contar o meu relato. Em breve mandarei mais. Creio que são bem interessantes e os assombrados vão gostar. Abraço e beijos para você e sua família e para todos os assombrados. Beijos para você, muito obrigada pela sua história, pelo seu relato. Então, o povo de lá mandou feitiço, você bateu. Então, será que era Pombagira que ela tanto falava e mandou fazer alguma coisa? Mas, ou era algum outro espírito, né, se fazendo passar por uma, se fazendo coisa ruim, assim, para acabar com ela, mas... E ela ficou brava, não queria que fizesse a defumação. Ah, vou fazer, tome fumaça. Tome fumaça. Vai, sai daqui, sai daqui. Fumacê na tua cara. Beleza, meus tios, é tio de novo aqui, ó. Meus tios vieram avisar que haviam morrido. Olá, Ana e Assombrados, me chamo Fulana, tenho 30 anos, sou casada com o fulano e atualmente moramos em Sorocaba. Antes de iniciar o relato, quero enunciar nosso carinho e admiração por vocês do canal Assombrado, em especial a Ana. Muito obrigada. Ai, eu tenho vergonha de... muito obrigada, viu? Sem mais delongas, vamos aos fatos. Aconteceu com o meu esposo. Os nomes dos envolvidos estão devidamente trocados. Não tenho a pretensão de deixar o texto longo, mas algumas elucidações são imprescindíveis para a compreensão de todos. Por esse motivo, desde já peço desculpas. Tá ótimo, só pela escrita linda, eu já fico muito... Relato. Ana, meu marido tem origem étnica japonesa e nasceu no ano de 1986, em São Paulo. Por consideração ao cunhado e um irmão, meu sogro decidiu registrar o filho com o nome de ambos. Cala a boca. Mas, gente, que barulheira é essa? Ah, já sei que pode ser. Pera aí. Bom, acho que agora parou. Ana, meu marido tem origem étnica japonesa e nasceu no ano de 1986 em São Paulo. Por consideração ao cunhado e um irmão, meu sogro decidiu registrar o filho com o nome de ambos, uma singela homenagem. Por essa razão, ficou decidido que o menino se chamaria... Ela está trocando os nomes, mas tinha que dar um nome japonês. Então, por esse motivo, ficou decidido que o menino se chamaria Fujiro Nakombi. Fujiro Nakombi. Ok, gaiata que sou, não resisti à brincadeira e designei ao meu cônjuge e seus respectivos tios nomes fictícios engraçadinhos, mas isso não desmerece a seriedade e veracidade dos acontecimentos. Vamos prosseguir com os fatos. Os tios Fujiro e Nakombi
Eram pessoas maravilhosas, sempre muito atenciosos, amorosos e prestativos. Os dois não poupavam esforços para agradar o sobrinho. Entretanto, nem tudo na vida são flores. Infelizmente, quando tinha apenas 10 anos de idade, o pequeno Fujiro Nakombe teve que ir morar no Japão com seus pais e irmã. Sendo assim, a convivência com seus parentes no Brasil foi interrompida. Primeira experiência. Após uma década vivendo no Japão, Fujiro Nakombe estava com 20 anos de idade. Apesar de já ter experimentado algumas coisas sobrenaturais, o jovem mancebo sequer imaginava o que o aguardava nos momentos seguintes ao término daquele dia. A seguir, confiram os fatos sob a ótica e narração do envolvido nos acontecimentos. Narração agora de Fujiro Nakombe. Ana, era uma noite de 2006, na terra do sol nascente. Eu estava no banho e abruptamente me arrebataram. Sim, parece loucura, mas mentalmente eu fui deslocado para uma outra dimensão. Era tudo muito escuro. Eu estava perplexo com aquela situação, até que inesperadamente surgiu o tio Fujiro. Sempre tive muita afeição por meu tio, mas há muitos anos não tínhamos contato pessoalmente. Apesar de tudo estar fora dos padrões da normalidade, naquele momento eu conseguia manter o foco nele. Confesso que fui capaz de ignorar aquela sensação intensa de despedida e perda. Era nítido que alguma tragédia estava por vir. Sem proferir uma palavra com os lábios, o meu tio começou a se comunicar telepaticamente. Em japonês, ele me deixou a seguinte mensagem. Ogenkide. Em português, significa tudo de bom. Em seguida, tio Fujiro pediu que eu cuidasse da sua filha. Após isso, imediatamente ele desapareceu. Minha consciência parecia estar desconectada do meu corpo. É como se eu estivesse em piloto automático. E aos poucos fui retornando ao meu estado normal. Terminei o banho, posteriormente com muita tristeza e aos prantos. Comuniquei à minha família a experiência estarrecedora que havia acabado de vivenciar. Meus familiares ficaram surpresos quando relatei o ocorrido, porém acharam por bem ligar para o Brasil na manhã seguinte. Assim foi dito e feito. Na manhã seguinte ligaram e o pior foi confirmado. Informaram que o meu tio havia falecido. Pasmem, exatamente no mesmo horário em que ele apareceu para mim. Tio Fujiro foi acometido por um ataque cardíaco e não resistiu. Mas como não nos víamos há anos, ele veio se despedir. Segunda experiência. O ano era 2007. Eu e minha irmã fomos buscar a minha mãe no aeroporto. Ela estava retornando de férias que passou no Brasil. Por razões desconhecidas, eu estava profundamente incomodado e me sentindo muito mal. Como se não bastasse, a minha irmã começou a me irritar. Logo começamos uma discussão, até que repentinamente aconteceu novamente. Dessa vez, o tio Nakombe. Sim, Ana, o outro tio, o qual herdei o nome. Certamente não foi uma experiência tão intensa e surreal quanto a anterior, mas sem motivo, enquanto discutia com a mala velha da minha irmã, eu tive uma lembrança latente do meu tio Nakombe. Imediatamente fiquei atordoado e muito emocionado. Naquele momento, entendi que o meu tio havia partido. Novamente, reportei a situação à minha família e ligamos para o Brasil. E como era previsto, foi confirmada as mortes do meu tio Nakombe e de sua filha. Ambos morreram simultaneamente. Minha prima faleceu em decorrência de um tumor e o meu tio, Nakombe, de um mal súbito no coração. Eu e meus tios tínhamos um vínculo afetivo muito forte,
Para selar essa cumplicidade, eu havia herdado seus nomes. De alguma forma, os meus tios vieram se despedir de mim. Obrigado por ler os meus relatos. Desculpe qualquer erro ortográfico. Você deve ter tomado nota que no Japão há muitos eventos sobrenaturais. Já vivi alguns. Se assim o bom Deus me permitir, breve te mando alguns. Beijos para você e sua família. Deus os abençoe. Alguém que dê. Alguém que dê. Um beijo para você. Muito obrigada pelo relato. Então, será que já tinha uma ligação forte, né? E aí, ainda tinha o nome dos dois, mas os dois, assim... E foi, olha só, nesse caso eles não vieram em sonho, falar ou alguma coisa. Foi realmente o que veio na mente, o primeiro mais ainda, assim, né? Você teve a visão até dele acordado. Eles vieram na hora mesmo. Muito bem. Para o último relato agora sim, de vez, que é este, o homem do Opala Preto. Vamos ver, eu acho interessante esses relatos de carro. Olá, meu nome é fulano, esse relato é de um ano atrás, viu? É de 26 de abril de 2021. Atenção, os nomes estão trocados e os locais também. Tá, fato verídico. Ocorrido com um amigo muito querido da minha família na década de 70 em Janiópolis. Janiópolis, no Paraná, que gentilmente me autorizou a relatar para o canal. Seu Belém estava com seu filho ainda pequeno, de 2 aninhos, numa pracinha perto de casa à noite, brincando no parquinho. Foi quando estourou um tiroteio no local. Todos correram e naquela confusão, Eduardo pegou seu filho no colo e também correu, se afastando dali. Ao correr, mais à frente, levou um tropeção e caiu com o filho. Ao cair, a criança bateu forte com a cabeça no chão e desmaiou. Seu Belém, então, apavorado, desesperado com seu filho desacordado no colo, gritava por ajuda no meio da estrada. Estava desnorteado, sem dinheiro no momento para pegar um ônibus, muito menos um táxi. E seu Belém fazia sinal e ninguém parava, nem ônibus, nem táxi. Aqueles segundos de desespero pareciam horas, séculos. Até que, num dado momento, parou um Opala preto e o homem que dirigia disse ao seu Belém: "Entre que eu levo você ao hospital." Durante o trajeto, o homem não falou nada. Ao chegar na porta da grande emergência, o motorista do Opala Preto disse ao seu Belém: "Em hipótese alguma, deixe que apliquem a primeira injeção no seu filho." Ao dizer isso, estendeu-lhe a mão, deu-lhe um papel e abriu a porta do carro para Belém, que já correu com a criança para a emergência. Lá chegando, a equipe de saúde pegou o menino, começaram a examiná-lo. E seu Belém ali perto, nervoso, ele observava tudo. A enfermagem já monitorava e puncionava o acesso venoso da criança, e foi quando um médico ordenou que a enfermagem aplicasse uma determinada injeção. Imediatamente, ao ouvir as palavras do médico, lhe veio à lembrança as palavras daquele homem que disse: "Em hipótese alguma, deixe que apliquem a primeira injeção em seu filho." Na hora, o seu Belém se opôs. E se pôs à frente da equipe e disse que não queria que fizessem a injeção no menino. E a confusão se deu. A equipe querendo tirá-lo do local, ele se recusando a sair, e então chamaram a segurança. A confusão continuava. Até que chegou um outro médico, que era a chefia da equipe, e quis saber o porquê da gritaria. Explicaram ao médico que explicaram então o que estava acontecendo ao médico, que quando viu a prescrição da medicação que seria aplicada no menino, chamou seriamente a atenção do primeiro médico e disse que não era para fazer aquela medicação naquela dosagem,
pois agravaria o estado da criança ou talvez lhe fosse até fatal. E seu Belém ali assistia a tudo aquilo espantado, juntamente com a equipe de enfermagem e os seguranças. O médico que chegou recalculou a dosagem e pediu que a medicação fosse feita agora com a dosagem correta. Dali, levaram a criança para o raio-x e ficou em observação, acordando posteriormente bem. Os exames estavam normais e seu Belém respirando mais descansado. Agradeceu ao médico e à equipe, desculpando-se pelo nervosismo. Mais tarde, sentiu algo no bolso da bermuda e pegou. Era o papel que o homem que o socorreu havia lhe dado. Só que não era um papel comum. Era uma nota de alto valor. Na época, como se fosse hoje em dia, talvez uma nota de R$ 200. Seu Belém, até hoje, com seus 60 e poucos anos, já avô, não faz ideia de quem seria aquele homem do Opala Preto. E nem sabe como ele sabia que precisava ir para o hospital, muito menos sobre a injeção. Relatou-nos esse fato com lágrimas nos olhos. Seu Belém só sabe que aquele homem o ajudou num momento muito difícil de sua vida e agradece até hoje. Gente, olha só que interessante, hein? Deixa eu colocar aqui. Olha só, o cara surgiu ali e é um anjo? No mínimo, foi um anjo. Como que ele ia saber da injeção? Ele já alertou tudo, deu carona, já sabia que era pro hospital. Até saber que ia pro hospital, tudo bem, pode ser que era alguém que observou de longe, foi lá, catou o carro, viu que ele tava com a criança desacordada e tal. Mas até aí falar o lance da injeção, não tinha como saber, não é? Beleza, pessoal, vamos ler mais um relato. Vulto doppelganger. Mas como? Se é um vulto, como sabe que é um doppelganger? Vamos ver. Olá, Ana e Assombrados. Passei por isso agora há pouco. E como é raro ter relatos meus, eu não queria perder a chance. Não haverá nomes. Ok, relato agora do dia 25 de março. Estava eu esperando a visita de um amigo meu no portão da minha casa. Normalmente ele sai do trabalho às 6 da tarde, faz ali os seus afazeres, pois mora sozinho, e então, vez ou outra, conversamos na calçada da minha casa. E sim, os beijinhos são trocados aqui e ali, pois eu não sou boba e tá difícil encontrar alguém realmente legal. Nessa noite, especificamente, dia 25 de março de 2022... foi o dia que o chamei para uma visita. E ele, super simpático, me mandou mensagem avisando que só iria trocar de roupa e já estava a caminho. O avisei, como sempre. Mande mensagem quando estiver próximo ao portão, que eu lhe espero ali. Ele recebeu a mensagem, mas não respondeu. Eu então fui fazendo outras coisas e, acabando por me distrair, vejo que já havia se passado uns 45 minutos ou um pouco mais. Já havia passado os 45 minutos ou até um pouco mais que a minha que eu tinha mandado aquela mensagem, né? E da casa dele até a minha dá exatamente esse tempo. E dando uma corridinha, dá uns 30 minutos de lá aqui. Então, fui até o portão com meu celular nas mãos e fiquei assim com o corpo meio para fora, vendo a rua vazia, mas então vejo ao longe o rapaz vestido todo de preto dos pés à cabeça, exceto um tênis com detalhes vermelhos, como na primeira vez que nos vimos. Aí eu abri um sorriso e abaixei o celular, cruzando os braços e esperando ele vir até mim. Estávamos relativamente perto. Ele passava por uma parte da calçada que tinha uma extensão de breu, causada pela placa de uma loja que tomava todo aquele trajeto, nublando um pouco ali o seu rosto. Mas o poste do outro lado da rua iluminava os seus passos.
mostrando claramente pouco acima de seus joelhos, até pouco acima dos joelhos. Por isso, me atentei ao detalhe do tênis e lembro de ver sua mão com anéis, paralela ao seu corpo, assim. Mas, de repente, meu celular avisou que tinha recebido uma mensagem de WhatsApp dele, né? Chegou uma mensagem dele no meu celular. Aí eu olhei para baixo, sem responder, pois se eu via, ele também conseguiria me... Ah, olhei para baixo, mas não respondi a mensagem, porque se eu tava vendo ele, que ele tava chegando, ele também tava me vendo ali parada, né? Mas aí ele mandou a seguinte mensagem. Estou a caminho, logo chego aí. Aí eu ri, por mesmo estando ali na mesma calçada já, ele ia me mandar mensagem que já estava chegando, tipo, eu estou vendo que você está chegando, né? E aí uns 10 segundos depois, eu voltei a olhar para frente com uma cara de, fala sério, né? Tipo, eu tô vendo que você tá chegando. E rindo por gastar os seus 3... Ah, o 3G. E rindo por gastar o 3G à toa. Se estávamos longe, assim, apenas alguns passos de distância um do outro. Mas aí veio o susto. Pois o rapaz, ou o fulano que eu estava esperando, tinha simplesmente sumido. Olha, impossível. Pois a rua é reta. Ou ele passaria por mim, ou daria as costas e eu o veria ainda lá na frente. E bem depois de onde a iluminação no poste não iluminava bem. Mas teria outro mostrando o final do bairro. Um outro poste. Achei isso tudo muito estranho. Eu até ri. Logo respondendo por áudio, pois não estava acreditando. E aí eu entrei em casa novamente. Eu disse, cara, eu acabei de te ver caminhando aqui na rua. Suas roupas, seu tênis, tudo igual a você no dia tal. E então o menino sumiu, né? Escrevi isso pra ele. E aí ele respondeu, eu tô com camisa de basquete amarela, acabei de passar pelo ponto tal, logo eu tô aí. Bom, voltei lá pra fora e depois de um tempo deixei o celular dentro de casa. E dessa vez ele passava um pouco à frente do local onde eu vi aquele vulto. E realmente a blusa dele amarela chamava bastante atenção, até mesmo se tivesse no escuro. Ele chegou e eu ri, do rosto dele meio sem jeito e bobo, falando com ele e disse assim para ele, ai, agora sim é você, né? Bom, ele me perguntou o que tinha acontecido e na rua expliquei com detalhes, que eu estava parada ali e ao longe um rapaz com as roupas dele vinha caminhando ao meu encontro. Mas quando abaixei a cabeça para ler a mensagem e ergui de novo, ele não estava mais lá. O que seria humanamente impossível, já que mesmo se ele voasse, ainda assim, pela iluminação, não dava. Eu iria vê-lo, eu ia conseguir vê-lo no céu, digamos assim. E o tênis dele era bem específico. Então, para uma cidade pequena, onde todo mundo segue sempre aquela tendência, esse tênis dele iria se destacar. O menino ficou imóvel quando eu contei isso. Ele falou que eu estava querendo assustá-lo, pois ele tinha medo dessas coisas. E eu, seguindo aos poucos a vertente da bruxaria ainda, nunca brincaria com uma coisa dessas. No fim, ficamos na calçada, olhando no rosto um do outro, enquanto tentava tranquilizá-lo. Trocamos um beijo e eu entrei, para ele não demorar a ir embora, né? E não tomar o caminho contrário, que era assim mais perigoso do que ele vinha. Para ele não ficar com medo, acho que querer ir por outro lugar, é isso. É isso, Ana. Boa noite, que Deus abençoe vocês. Até agora eu tô tentando entender o que eu vi. Você não conseguia ver o rosto, o jeito de andar, tudo... Certeza que era ele, sumiu. Ele não poderia ter pulado um muro, alguma coisa assim, nesse momento. Ela diz, o negócio do tênis também, não sei que tênis que era, mas às vezes é aqueles bem assim, né?
Que realmente numa cidade pequena, você fala, é poucos que teriam justo esse tênis. As roupas, você também identificou que eram. Ele tinha realmente essas roupas? Ou não? Só era um negócio tudo escuro. Não dava para identificar, só achava que eram roupas pretas. Mas você chegou a ver anéis no dedo. Então ele estava próximo o suficiente para notar que tinha anéis. E ele realmente usava anéis assim nos dedos? Ou não? Porque eu fico pensando, será que era? Não era como não viu direito o rosto? Ou, numa outra dimensão, ele estava vindo com aquela roupa, né? Mas nessa ele estava com outra. Deixa eu ver este daqui agora. Próximo aqui da lista. É este daqui. Eu tenho certeza que vi uma fada. Vamos ver. Olá, Ana. Sou muito fã de vocês e do canal e obrigada por ler o meu relato. Ele é recente. Os nomes já estão devidamente trocados. É uma moça que nos conta, tá? Era 23 de julho de 2017. Eu sou de um lugar minúsculo do interior do Rio de Janeiro. Meu nome é Fulana e na época eu tinha 16 anos. Eu me lembro que aquele dia foi péssimo, Ana. Meu professor de história, que era um terrorista que ninguém gostava, tinha me humilhado na frente da turma porque eu tinha tirado uma nota baixa em um teste e era o dia da entrega das notas de matemática. Eu fui a única numa turma de 27 pessoas que tinha tirado uma nota abaixo da média. Eu zerei a prova e a recuperação, mesmo estudando feito uma condenada. Eu chorei tanto. Na minha turma, eu só era amiga de duas meninas. Minhas amigas que estudaram comigo a vida toda, as outras pessoas me detestavam, tanto que só se dirigiam a mim para praticar bullying. Gente, por quê? Meu ensino médio foi a fase mais horrível da minha vida. Aquele dia estava sendo péssimo, mas como a tendência é só piorar, eu estava esperando mais uma coisa ruim acontecer. Minha escola ficava um pouco afastada e para chegar nós passávamos pela praça, descíamos uma rua deserta, que eu tinha pavor de passar sozinha porque em volta era uma espécie de bosque cortado por um rio e tínhamos que atravessar uma ponte e chegar na escola. Uma das minhas amigas mais próximas, a Alicia, era de uma série abaixo da minha. Eu era do terceiro e ela do segundo ano. E ela ficou me esperando para irmos juntas para casa, já que era o último dia de aula antes das férias e nós éramos vizinhas. O que foi, fulana? Ela perguntou para mim. E eu disse: "Ai, meu dia tá sendo horrível. O maldito do professor me humilhou na frente da turma. Minha nota em matemática foi péssima. Ontem à noite eu recebi a notícia que a minha irmã está no CTI." Ela não respondeu nada, só me deu um beijo na testa e disse: "Vai ficar tudo bem." Ana, eu saí da escola chorando naquele dia. Eu me lembro de sair de mãos dadas com a Alicia e ficar olhando para o bosque. Foi quando eu vi a criaturinha que eu tive certeza que era uma fada. Ela era linda, Ana. Ela tinha o tamanho de uma boneca American Girl. Que boneca é essa? Mais ou menos esse tamanho. Tinha um vestido longo, branco, daqueles que caem brilhos da barra. Tinha as asas que pareciam de seda, com os detalhes brilhantes. O cabelo era esbranquiçado, com mechas rosas muito delicadas. Usava uma coroa de botões de rosas no cabelo e pulseiras de flores. E o rostinho, Ana, era a coisa mais linda que eu já vi na minha vida. Ela tinha a pele bem branquinha, mas os lábios eram vermelhinhos e as bochechas também. E os olhos eram clarinhos. Mas não soube identificar a cor. Foi a coisa mais linda que eu já vi na minha vida. Ela estava um pouco acima de mim, entrando no bosque. E eu fiquei olhando feito uma boba, pensando se aquilo era real mesmo. E foi.
Mas eu cresci numa família cristã que acredita que tudo que não está na Bíblia é coisa do diabo. Mas eu não penso assim. Existe Deus e o diabo, bem e mal, luz e trevas. E aquele serzinho era a luz. Eu senti paz quando eu vi. Parecia que o mundo tinha parado e eu estava... E ali só existia ela, acho que é isso, tão perfeita e fofa. E eu falei apontando para a fadinha, olha, Alicia. O quê? Ela respondeu, olhando para onde eu apontava. Então, eu respondi, nada, coisa da minha cabeça, com medo de ser chamada de louca, sabe? Nós continuamos andando, mas eu ainda olhava para a fada. Na minha cabeça, eu pensava que eu estava delirando, mas no meu coração eu sabia que era real. Quando nós chegamos perto da ponte, ela sorriu para mim, acenou com aquelas mãozinhas minúsculas e entrou no bosque por entre as árvores. Eu nunca falei para ninguém, mas eu tenho certeza do que eu vi. E tenho certeza que nunca vou esquecer aquela imagem. Eu nunca vi mais nada. Mas eu queria muito ver outra vez. E gostaria que outras pessoas pudessem ver também, porque, assim, foi uma visão linda. Obrigada por ler meu relato. Não tem nada demais, mas foi uma experiência que eu gostaria de compartilhar com alguém. Um beijo para você. Muito obrigada. Uma vez eu também estava dormindo na sala da casa de parentes. E aí eu achei que eu abri os olhos. Agora eu não sei se eu abri os olhos físicos ou se eu abri os olhos espirituais. Porque eu realmente abri onde eu estava. Era o mesmo ambiente, o sofá estava do mesmo jeito, que eu estava tudo igual. Por isso a gente fica na dúvida se eu abri o olho de verdade ou não. Mas você sabe quando você tá dormindo, aí você acorda e não abre os olhos, né? Aí eu já tava assim. Aí a hora que eu abri, se dá aquela, dei aquela abridinha de olho assim, eu vi era uma fada, mas eu não consigo lembrar de nenhum detalhe. Eu só sei que era porque na hora eu vi que era, mas assim, foi tão rápido. E na hora que eu abri o olho, ela tava, tipo, segurando a coberta que tava em cima de mim. E, tipo, a hora que eu abri, ela soltou e sumiu, foi embora, não sei. Soltou a coberta em cima de mim. E aí, sim, depois disso, eu abri, tipo, de novo o olho. Não sei, eu pisquei, assim, sei lá, eu abri... E aí, não tinha mais nada, claro, era realmente, eu tava na mesma posição, tava assim. E a coberta que tava em cima de mim era a mesma que eu vi sendo derrubada aqui. Era, na verdade, uma mantinha do Vitório que eu acabei puxando aqui pra cima de mim, sabe? Pra completar a minha coberta. E era justamente essa que eu vi sendo derrubada. Fiquei pensando, gente, será que eu abri os olhos... espirituais e nesse outro, no mundo astral aí, realmente uma fadinha veio me cobrir? Ou me descobrir? Não me cobriu, eu acho. Será? Ai, que lindo! Então. Deixa eu dar mais beijos no pessoal agora com...